aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu não tô de boa não, mano. Tô de boa nada, rapaziada. Mano, meu Uno tá acabado, rapaziada. Meu Uno tá acabado, mano. Acabou de acontecer aqui, mano, uma tragédia, tio. Uma tragédia, mano. Uma tragédia, mano. Aquela mina, mano, que a gente fez o teste, eu e Miguel, né? Onde fui encontrar com ela de Porsche, e no meio do caminho, encontrei o Miguel, peguei o Uno, né? A mina não gostou nada dessa brincadeira. E resultado, né? Resultado, mas o resultado não foi assim. Bem exatamente assim. Ela quebrou o para-brisa do carro só porque ia pagar. Me ligou querendo ver o carro, falando que vai pagar, que ia pagar. Eu quero ver o carro, mas eu só pago se eu ver o carro. Eu falei, mano, beleza, né? Vou deixar ela ver o carro. E deixei ela ver o carro. Pagou. Incrível. Ela pagou, rapaziada. Só que na hora que ela pagou, mano, ela não foi nada gentil, mano. Olha o que ela fez, mano. Feito, né? Esse vidro, então, é meu. Você é seu nada. Você tá pagando pelo conserto do que você estragou. Não. Não, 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 não. Ô, ô. Meu, pra que isso? Agora você pra, vai pra que isso, mano? Para. Para. Nossa. Para, véi. Quer dar uma batidinha também? Não, para, véi. Pra que isso? Abre o portão pra ir embora, por favor. Peguei e falei, quer saber, mano? Vou terminar de quebrar tudo isso aqui, né? Tipo, fazer o quê? Já tá quebrado, mano? Rapaziada, é sério. Tô em choque esse negócio, mano. Tô em choque. Mano, quebrei mesmo ali o resto, mano. Ah, mano, faz o quê? A menina estragou mesmo, mano. Deixa eu ver o jeito que é esse negócio, mano. Me cacetou meu vidro ali, mano. Queria saber como que era também, então eu fiz esse vídeo. Ai, que loucura, mano. Deixa o like aí, rapaziada. Sério, deixa um like aí, mano. Porque o Uno, tadinho, mano. Sofreu, hein, rapaziada? Vou mostrar pra vocês ali o que foi que rolou. E aí vocês falam pra mim. O que vocês acham? Vocês fariam mesmo ou não faria? Ou só trocaria o para-brisa? Porque ela pagou o para-brisa, mano. Ela pagou, tá resolvido essa questão. Só que ela não foi nada gentil no jeito que ela deu tchau pro para-brisa, né? Então, tipo, acabamos te vendo esse imprevisto aí. Eu peguei e acabei terminando ali com o vidro ali, mano. Vou mostrar pra vocês. Deixa o likezão aí, ó. Eu vou soltar um Reels desse vídeo lá no meu Instagram. Diferente desse vídeo aqui. Então me segue no Instagram, que é esse daqui, ó. Que tá aparecendo aqui em cima, ó. Segue eu lá, segue eu no TikTok também, né? Que eu ando postando bastante por lá. E rapaziada, se liga só, mano. Se liga só, olha aí. Deixa um likeão aí. Não resolve o vidro, mas ajuda o canal também. Então fortalece grandão, beleza? Ó, se liga, mano. Ó, rapaziada, vocês viram aí, né? Que teve situação aqui em casa muito foda, mano. Com o Uno, né? Miguelzão presenciou tudo aí com nós. Ó, situação do para-brisa do carro, mano. Tal da Camila, mano. Aqui, ó. Cheio de caco aqui dentro. Eu tinha parado de gravar aqui, eu voltei a gravar. Mano. E ela acabou de mandar um zap. Com esse emoji. É sério, mano. Pô, essa menina não deve bater bem na cabeça. Olha o que aconteceu no carro, mano. Tio, nossa, mano, então, mano. Maluca, velho. Mano, rapaziada, olha isso, mano. Olha isso, mano. Mano, não tem nem o que fazer. Vai ter que trocar o vidro mesmo. Agora não tem como fazer mais nada. Mano, vontade de quebrar o vidro de raiva agora, velho. Sério. Ai, pega o martelo e arrebenta. Nossa, Miguel, pelo amor de Deus. Pra que isso, velho? Tipo, parece que ela fez de pirraça, rapaziada. Eu não entendo, mano. Isso me desanima. Porque a gente faz os testes aqui no canal e acaba, tipo, gerando alguns problemas, mano. Não era pra acontecer. Olha a situação aí do vidro. Não, dá vontade de pegar o martelo e quebrar mesmo, mano. Parece ser meio satisfatório, né? O jeito que ela quebrou ali, né? Nossa, mano. O negócio ali, velho. Próxima vez, não deixar a ferramenta marcando. Olha o que ela fez, mano. Olha isso aqui, Miguel. Olha a fundura desse negócio, mano. Nossa, chegou a entrar pra dentro. Véio. Olha, chegou a entrar, mano, o martelo. Entrou? Caracoles. Você é doido, hein? Rapaziada, deixa aí nos comentários o que vocês fariam no meu lugar. Ela fez isso, mas ela fez após pagar vidro que ela mesma tinha quebrado. Quando ela quebrou, ela bateu com um pedaço de pau, um negócio que ela achou na rua, né? Sim, e agora ela pegou marcando aqui um martelo que tava ali. Ele tava usando esse martelo, mano, ele bateu aqui no carro, velho. Tudo pra dar errado, né? Bateu quadrado e bateu do outro. Esse outro que fez o buraco mesmo. Vai, Mike, eu sei que você tá com vontade, Mike. Olha! Olha o tanto de trinco que faz. Mano, ela bateu com muita força, mano. Bateu mesmo? Bateu com ódio, mano. E se uma mina dessa vai pra cima da gente, mano? Deus o livre. Ai, caraca. Meu medo era ela me ver com a câmera na mão e querer bater na câmera, alguma então, coisa mano, assim. Olha isso aí, velho. Bom, mano, ela pagou, né? Então, tipo, por mais constrangedor que seja, tá, né? Pago.
Vim ligar pra ela cobrando, mano, dela pagar sabe o quê? Ah. A limpeza do carro, tá cheio de vidro ali dentro, mano. Aí ela vai vir aqui e vai quebrar o carro inteiro, mano. Melhor não fazer isso, não. Deixa por isso. Rapaziada, mesmo. Eu tô passado, mano. Tô passado, mano. Sua cara tá indignado, mano. Tô, mano. Tô indignado. Tô indignado. Não é possível. Vou filmar isso aqui, ó. Está lá no Instagram, mano. Rapaziada, vê. Me segue lá no Instagram, Mike Moraes Oficial. Ai, caramba, mano. Eu vou dar uma ali, ué. Eu sei que você tá querendo fazer isso. Não tô querendo, não queria. Isso. Mas já aconteceu. Carro, não, mano. Já estragou? Então tá. Aí. Pronto. Aí. Coitado Uno, mano. Que isso, mano? Aí. Quebrado assim, ó. Agora que aí não, dois. Mano. Louco, velho. Tem que trocar, vem. Nossa, Mike do céu. Hum? Agora o homem quebrou com força. O homem doidou. Acho que tá trincado. Acho que dá pra andar ainda. Acho que tá trincado. Fazer isso no carro, mano. Que menina lazareta, mano. Mais, ó. Aí. Olha isso aqui, mano. O jeito que desce, mano. Rapaziada. Descontou a raiva agora. Quebrou o meu vidro, mano? Eu não vou olhar um pequeno quebrado, não. Já que ela quebrou, pagou outro, trocar. Vou trocar o vidro mais. É. Nossa, mano, tô quebrado, mano. Desculpa, mano. Desculpa. Acho que eu perdi o controle. Não devia ter feito isso, mano. Não devia ter feito isso, não. É que dobra. O que eu fiz aqui, velho? Nossa. Nossa, olha os bancos, velho. Caraca, mano. Aí. Encheu de canco, mano. Ixi, mano. Agora quebrou. Ela não queria que quebrasse. Ela não queria ver meus negócios destruindo. Toma cuidado com essa menina, mano. Talvez isso aí que aconteceu nem é nada. Talvez ela seria capaz de fazer muito mais. Coisa pior, verdade. Ela tava risada na hora, cara. Fiquei com medo disso, dela dando risada. Eu falei, nossa, meu Deus, incorporou alguma coisa. Não, mano, bizarro demais, velho. Surreal, mano. Miguel, vamos fazer o seguinte. Eu, Miguel, vocês todos aí. Vou pra casa dos meus pais. Vou sair daqui da casa de gravação, deixar a casa de gravação aqui paradinha. Eu vou descansar a cabeça, vou falar com a minha família sobre isso. Vou conversar um pouco com o Miguel, mas eu vou parar as gravações. Vou parar o dia, mano. Vou pra casa. Por hoje já vou, chega, hoje, né? Eu vou descansar. Vou com a minha família, tá ligado? Porque, mano... Parada essa, mano. Complicado, velho. Desestabiliza o cara. Eu tô arrependido aqui, mano. Eu acho. Devia ter batido ali. Afundou tudo ali, ó. Olha lá. Ali daqui. Olha. A barriga, velho. Vou descansar, mano. Vou lá com a minha família. Você quer cada um? Ah, agora você já quebrou tudo. Não, mãe, pra você sentir. Não, mas não bateu ninguém. É, aí, dá uma martelada. Ai. Toma. Se der com esse aqui, fura, né? Melhor não furar, senão vai cair mais caco lá dentro. É, mano. Vai, gostou muito de quebrar? É, mas agora já era, né? Foi tão satisfatório ver ela bater. O quê, Miguel? Ô, louco, Miguel. Nossa, mano. Achei que você era meu parceiro. Porque ela tá... Oh, mano, mesmo. Maluca, né, mano? Não é doido. Aí, é, mano. Aqui, né? Bom, é isso, mano. É isso, é isso. Ó, rapaziada. Vou lá pro casa da minha mãe, do meu pai. E vou descansar um pouco a cabeça. E aí eu volto. Termino esse vídeo. Abro ele, que eu nem abri esse vídeo. Só gravamos, tá ligado? E pronto, bolo louco. Deixa um like aí, que ajuda o canal.
não vai resolver esse constrangimento, mas ajuda o canal. Não fiquem bravos, né? Fazer o quê, mano? É coisa material, já tava quebrado agora, né, mano? E já recebi pra trocar, então eu tinha que trocar, né? O que eu vou fazer com aquele resto ali? Igual o capô do R8, tá ali até hoje, não serve pra nada. Isso aqui também não ia servir pra nada, mano. Pois que quebrou, já era, rapaziada. Comenta aí, mano, qual que é a opinião de vocês sobre esse vídeo aqui. Comenta aí, eu vou estar de olho nos comentários, beleza? Se inscreve aí no canal, deixa o likeão e vai acompanhando os próximos vídeos aí, que vai ter viagem, vai ter coisa nova aqui no canal. Tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Bom, eu vindo nessa, muito obrigado a todo mundo e até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui!